Boa noite, estamos ao vivo. Por favor, Ayrton Koifman. Boa noite a todos. Este é uma programação feita pelo Departamento Cultural da Queilá, do CIP de Curitiba. E hoje nós vamos ter uma conversa entre o neto do Aristides Souza Mendes, o senhor Antônio Moncada de Souza Mendes, e a família Lieberman, nas pessoas do Michel Lieberman e o seu sobrinho Sérgio, que ambos vão conversar com Antônio e contarem as suas histórias e interagirem os dois. Então, por favor, Antônio, eu peço que você fale, então. Boa noite. Boa noite a todos. Bem, prazer em estar aqui em Curitiba, participar nesta conversa sobre Aristides Sousa Mendes. Eu sou neto de Aristides Sousa Mendes, meu pai era filho de Aristides Sousa Mendes, que meu pai nasceu em Zanzibar em 1917, quando o meu avô Aristides era cônsul de Zanzibar. Portanto, eu sou neto nascido em 1949 e uma pessoa que, desde que me lembro, ouvi falar no Aristides Sousa Mendes, pelo meu pai e pelos meus tios, conheci 11 dos meus tios, como pai era 12, e portanto, Senhor eu nasci. Antônio, desculpa interromper, mas a conexão está ruim e a gente não está conseguindo lhe ouvir. Eu posso, enquanto o senhor tenta achar um local que funcione um pouco melhor o sinal, passar a palavra para o senhor Michel e contando o início da história da família deles? Oi, Michel, boa noite, tudo bem? Tudo Se você bem. quiser começar contando um pouquinho da história da família Lieberman, fique à vontade. Então, olha, vou contar uma coisa que é alguma coisa que eu pensei assim. É o seguinte, estão me ouvindo bem? Alô? Sim, pode continuar. Bom, 4 dias antes de visto, quer dizer, 4 dias antes do visto, no dia 18 de junho, e numa época da Segunda Guerra Mundial, onde tudo parecia perdido naquela época, né? O Churchill fez um famoso discurso dizendo: "Estas serão as nossas melhores horas." E quem sabe essas também foram as melhores horas do Aristides, por serem horas de heroísmo. E dos meus pais e irmã, por terem sido salvos quando o destino deles estava por um fio. E esse fio era o visto do Aristides de Souza Mendes. A minha família, meus pais e minha irmã, a mãe do Sérgio, né, eles estavam em Biarritz, quando eles receberam o telefonema do meu tio, que estava em Paris, dizendo para eles: "Olha, fujam o quanto antes." Estão me ouvindo bem? Tudo bem. Então, no telefonema, falaram: "Fuja o quanto antes." E aí Biarritz fica perto de Bayonne, né? Fica quase colado em Bayonne. E aí meus pais conseguiram aquele visto no dia 22.
no dia 22. E aí eles foram para Hendaye, né, que é a cidade que fica na fronteira com a Espanha, né? Entraram em Irún, na Espanha, e de lá foram para Vila Formosa, em Portugal, onde eles entraram em Portugal. E lá houve uma certa seleção de quem ia para cada lugar, e eles foram para Figueira da Foz, onde realmente eles ficaram. Tudo bem? Tudo bem para poder ir para frente? Sim. Sim, então acho melhor para mais alguém, né? Ou vocês querem que eu fale mais? Pode continuar, Michel, daí daqui a pouquinho a gente tenta ouvir o senhor Antônio novamente. Certo. Então, hoje, naquela época, meus pais tinham uma filha, não é? Hoje a nossa família, ela está com 9 netos e 12 bisnetos. Tivemos já 2 bodas de ouro do meu pai, tivemos as nossas bodas de ouro, né? Eu já fiz 52 anos de casado, e tanta gente, aconteceu uma coisa que foi esse visto, e depois tem tanta gente, né, que se não tivesse esse visto, essas pessoas estariam aí, né? Então, eu quero agradecer ao Aristides Souza Mendes e a família dele, e para mim é uma satisfação e uma grande realização estar aqui com o neto dele. Certo. Boa noite. Então, começo a falar também. Sou o António Souza Mendes, neto do Aristides Souza Mendes. Só um instantinho, deixa eu ver o que aconteceu. Acontece que o que eu ouvi e o que eu sei através dos documentos da família é que quando o meu avô recebeu a ordem de Lisboa, ainda no ano de 1939, para não passar vistos para pessoas de origem judaica, era uma ordem que Salazar emitiu em novembro de 1939, e era uma ordem que meu avô considerou como uma ordem iníqua, e então ele disse e escreveu que não poderia obter essa ordem e zangou-se mesmo com os seus subalternos, nomeadamente o vice-cônsul em Baiana e em Hendaya, que era o do lado francês com fronteira com Espanha. E o meu avô disse várias frases que depois foram usadas contra ele. O meu avô disse primeiro que algo que era acusatório para a ordem de Salazar, a circular 14, e o meu avô disse: não colaboro em chacinas, crimes de sangue, por isso desobedeço a Salazar. Este era o grande princípio da sua ação. Por outro lado, como o meu avô era muito crente e seguia a Bíblia e tentava sempre seguir a voz, a palavra de Deus, meu avô disse: prefiro estar com Deus contra os homens do que com os homens contra Deus. E esse princípio foi o grande princípio orientador da sua ação durante essa fase da guerra. E por isso o meu avô, desde setembro, digamos, desde, sim, setembro, outubro, novembro, dezembro de 39 e até ao verão de 40, o meu avô sempre seguiu esse princípio. Claro que a grande tensão foi quando a França caiu nas mãos dos exércitos nazis e quando as tropas nazis chegaram a Paris, em 14 de junho de 1940. E aí ele viu-se realmente
abraços com uma situação que estava diante dos olhos dele, que era os refugiados que estavam na vizinhança do Consulado de Portugal, em Bordeaux, na Praça de Cancons, que é uma das maiores praças de Bordeaux e do mundo, não só de Bordeaux, uma praça enorme, que estava completamente repleta de refugiados e a maior parte deles não poderia sequer aspirar a ter um visto salvador para Portugal que lhes permitisse depois ir para a América ou para o Brasil, para o Canadá, para a Austrália, para continuar a vida. O meu avô, como eu disse há pouco, decidiu não colaborar e, portanto, da noite de 16 para 17 foi uma noite muito mal dormida, ou não dormida, porque ele estava a pensar como é que iria reagir. No dia 17 levantou-se muito cedo de manhã e foi com a ajuda da minha avó, preparou-se e abriu a porta do consulado e disse aos refugiados que estavam no cais Luís XVIII, em frente ao número do consulado, que era o número 14, ele foi e disse: agora vou dar vistos a todos os que quiserem, já não há mais raças, nem religiões, nem credos, todos terão vistos para Portugal, todos os que quiserem. E foi assim que começou, durante 3 dias e 3 noites, ali um desfile enorme de refugiados, e ele, com a ajuda de dois filhos que estavam lá com ele no consulado e com o empregado do consulado, foi organizando os vistos, e ele foi reduzindo a sua assinatura e foi passando os vistos. No dia 19, ao fim da tarde, telefonou para o vice-cônsul em Bayonne, que era um subordinado seu, a quem ele deu a ordem de passar vistos. Obviamente, este senhor, empregado, o vice-cônsul em Bayonne, não queria dar vistos, mas o meu avô disse-lhe: ordene para dar vistos, porque as ordens são estas. Mas estas eram as ordens dele, obviamente, do meu avô, e ele também dizia para si próprio: eram as ordens de Deus, e era isto que era preciso cumprir, e não as ordens dos homens. E assim, em Bayonne, ele praticamente, logo em seguida, meteu-se no automóvel, o meu avô, e foi para Bayonne, onde ele chegou pouco tempo depois, o mais depressa possível, e aí começou a dar vistos também nas escadas do consulado, no próprio consulado, e na rua, porque as escadas do consulado em Bayonne estavam já a ameaçar ruína. E foi por isso que o meu avô então desencadeou essa operação de dar vistos na rua. Algo nunca antes visto, mas em tempos de guerra, a guerra também é o pior que há. Então, para um diplomata que vai passar vistos para salvar pessoas, não há nada de extraordinário. Era isso que era preciso fazer. Todos os meios eram necessários para poder ajudar. E, segundo disse o meu avô, nas imediações do consulado de Bayonne havia cerca de 5 mil pessoas que queriam imediatamente um visto, sabendo também ele que na cidade de Bayonne haveria mais 20 mil pessoas que também eventualmente quereriam vistos. E assim o meu avô conseguiu ajudar essas pessoas em Bayonne. Depois continuou mais para o sul de França e foi a uma outra cidade chamada Anglette, onde também, ainda hoje, há recordações, e que ficaram gravadas essas recordações na própria Câmara de Anglette e na região de Anglette. Portanto, a presença do meu avô Cito Sousa Mendes passando vistos a muitas centenas, milhares de pessoas que estivessem na rua. E depois o meu avô foi até à fronteira com Espanha, a Andaia, e aí na fronteira entre Andaia e Irún, onde parava o comboio francês, e depois o comboio espanhol continuava em Irún, numa via de bitola mais pequena, até Portugal, em que entravam, portanto, por Vilar Formoso. E depois, como disse há pouco o Sr. Lieberman,
ele aí estava a polícia política portuguesa na altura, que fazia a seleção e mandava as pessoas para praias ou pequenas cidades, para, mas tudo isto sob o controle da polícia. Portanto, a polícia sabia para onde as pessoas iam. Portanto, enfim, claro que isto foi uma coisa muito comentada pelo Ministério dos Negócios Estrangeiros em Portugal, foi muito criticado porque Salazar tinha determinado que certas pessoas não podiam receber visto para Portugal. Por acaso até tenho aqui o livro que está aqui assim na mão, que é uma publicação do Ministério dos Negócios Estrangeiros, onde tudo isto está documentado. Portanto, não foi nada que não tenha acontecido, só que o governo português e o regime português durante muitos anos não quiseram admitir isto, e o meu avô foi castigado nesse mesmo ano, nesse mesmo mês a seguir, em julho, quando chegou a Portugal, foi maltratado pelo regime de Salazar, e Salazar afastou-o do serviço imediatamente. Também, isto também está tudo provado por documentação histórica, e depois o julgamento deu-se só até 30 de outubro de 1940. Um julgamento que culminou com uma sentença ilegal do ponto de vista jurídico português, porque o regime jurídico português, que era válido nessa altura, era o regime de 1913, e, portanto, as penas estavam já definidas, mas Salazar decidiu ignorar isso, porque Salazar decidiu castigar o meu avô com uma pena inexistente e, portanto, ilegal, sob o ponto de vista jurídico. Mas é assim, foi assim. Não sei se querem fazer algum comentário ou fazer alguma pergunta, entretanto, ao aquilo que eu disse. Eu creio que nós teremos que ouvir um instantinho o Sérgio nos contar, porque o Sérgio, a mãe do Sérgio era uma menina que acompanhou os pais, e ela narrou para o Sérgio como é que foi essa experiência de entrar em Portugal. Então, eu gostaria que o Sérgio nos contasse o que a mãe dele contou sobre essa experiência, Sérgio. Sérgio? Muito está aqui. Primeiro, eu fico muito emocionado de ver o neto do senhor Aristides, que salvou tantas vidas, e é uma pessoa que eu ouço falar desde pequeno, através da minha mãe, através dos meus avós e tudo. Mas, assim, eu cheguei mais perto dessa história quando eu fui para Portugal, há uns 4 anos atrás, e eu fui conhecer Figueira da Foz, que foi uma coisa que sempre foi comentada na nossa família, onde eles passaram 6 meses até conseguir um visto para os Estados Unidos ou para o Brasil. E depois conseguiram os vistos e conseguiram escapar do horror que estava lá. Mas, assim, não sabia direito, nunca tinha ouvido falar direito do senhor Aristides de Souza Mendes. Mas, como eu tenho um amigo português, e ele foi me acompanhou em Figueira da Foz, e nós conversamos bastante tudo. Quando eu voltei para o Brasil, ele me mandou um e-mail ou um WhatsApp falando a respeito de Vilar Formoso. Vilar Formoso que estava abrindo um museu para Aristides de Souza Mendes. E eu fiquei muito interessado
em tudo isso. E aí, nesse momento, eu entrei em contato com a arquiteta que estava montando a exposição, que se chama Margarida Ramalho, que é a arquiteta que fez o museu. E aí nós começamos a conversar e tudo. Eu queria ver se eu podia mandar algum documento para ela, e ela disse que estaria muito interessada, mas aquela exposição já estava fechada e que eles iriam montar um museu em Figueira da Foz, e que ali poderia ser incluído os documentos dos meus avós, né? E a partir disso também, além disso, assim, devido à nossa curiosidade tudo, e a minha mãe também resolveu escrever um livro no fim da vida dela, contando a vida, né? Falando sobre a vida dela e tudo. Oi? O Antônio escreveu um livro também. O livro do Antônio, ele fez uma doação aqui para a escola, e ele tem... Não estou ouvindo direito. Uma cartilha assim, a própria para crianças, com desenho. Você tem aí, Antônio, para mostrar o livro, o desenho, na câmera? Se eu tenho o livro aqui comigo. Aqui, ó. Ah, esse é o livro da sua mãe. Esse é o livro da minha mãe. É. E esse livro aqui, nós escrevemos juntos. Durante um ano, mais ou menos, nós tivemos reuniões com uma escritora, que é amiga do meu irmão, chamada Marlene Cohen, e ela escreveu um livro, esse livro muito bonito, não só sobre a parte de Portugal, mas também a vida dela aqui no Brasil, né? Então, aí nós refrescamos nossa memória, tudo, e assim, o mais importante de tudo, né, para voltar ao assunto do Sr. Aristides, é que está escrito aqui no nosso livro que, segundo os historiadores, ele era um anjo que estava no lugar certo, na hora certa. E ele era cônsul de Portugal, naquela cidade francesa, e foi a cabeça que ergueu e percebeu o horror e ousou desafiar as ordens de Salazar e fornecer visto para quase 30 mil refugiados fadados à morte nos campos de concentração nazista. E foi assim que eles ficaram, eles conseguiram entrar para Portugal, né? Eles vinham de Biarritz, onde a minha mãe estava morando, e aí conseguiram sair com as roupas do corpo, mais ou menos, meus avós tinham um dinheiro num banco da Inglaterra, que era o dinheiro que eles usaram para comprar as passagens, para sair da Europa, né? E aí, deixa eu ver. E aí, é...
Bom, eles ficaram morando em Figueira da Foz, conseguiram, porque você, na época, não podia ir para qualquer lugar. Acho que eles distribuíram as pessoas em vários povoados, né? E a meus avós coube ficar em Figueira da Foz, né? A minha mãe até comentou no livro tudo, porque como ela vinha de Paris e tudo, e chegar numa cidade portuária, assim, tipo, assim, de veraneio ou de pescador, não sei exatamente o que era na época, era um choque um pouco, né? Porque acho que uma menina de 12 anos que ela tinha, ela tinha tido umas experiências assim, muito boas na França, né? Então, mas aí eles ficaram esses meses morando em Portugal, em Figueira da Foz, vendo se eles conseguiam vistos para sair de lá e migrar para algum outro país, né? E meu avô, todos eles fizeram cada um a força. Até minha mãe acabou conhecendo uma menina que também, a minha mãe falava francês, e essa menina falava francês também. E através dessa amizade que elas fizeram, eles descobriram que a mãe dessa menina, ela era filha de um ministro do Salazar. E aí, aos poucos, quando a situação foi piorando, eles estavam muito nervosos de querer sair da Europa, tudo, né? Aos poucos foram aparecendo as oportunidades, assim, foram aparecendo vistos, de um visto para o Peru, também vistos para os Estados Unidos e visto para o Brasil. Os vistos para o Brasil, ele veio através de um cliente deles. Eles tinham um cliente no Rio. E no Rio, esse cliente era Monsieur Novier, ele tinha uma loja no Rio, e ele também conseguiu. Conseguiu para eles um visto, né? E aí, então, foi assim, foi essa experiência que eu tenho para contar, que eu sempre ouvi e que eu sempre achei muito bonita, sabe? Assim, muito diferente, sabe? E que ficou muito marcada, não só em mim, mas em toda a na nossa família, ficou marcada, assim. E eu fiquei muito contente também de conhecer Figueira da Foz. Assim, foi uma espécie de peregrinação que eu fiz, e para conhecer mesmo e saber como era esse lugar onde eles moraram. E achei uma praia muito bonita. E eu também fiquei muito contente através das ligações que eu fiz com esses portugueses, é meu amigo Luiz, que eu gosto muito dele, Luiz Neves, e com a Margarida Ramalho, que inclusive esteve em São Paulo, e eu conheci ela pessoalmente, nós saímos para jantar, e foi uma coisa muito bonita. Então, a minha experiência é essa. Não sei se quer falar mais alguma coisa. Eu não estou ouvindo.
O som desapareceu. Se é apropriado? Bom, bem, eu não sei se é apropriado eu introduzir uma observação, mas nós, a família, a nossa família, os descendentes, os filhos e os netos do Aristides de Sousa Mendes, do qual eu sou um neto, não é? Como sabe, nós criámos uma fundação para guardar a memória do Aristides de Sousa Mendes e dos refugiados da guerra desse ano, e portanto, dedicada também aos direitos humanos em geral, através do exemplo do Aristides de Sousa Mendes. E então temos a Casa Museu, é uma casa de família que era nossa e que foi, ele perdeu por causa do castigo, mas nós, Fundação, recuperamos a casa. A casa agora é da Fundação, é uma casa com mais de 1000 metros quadrados, com 3 andares e uma cave e uma sala para ter público, conferências, etc. E, portanto, a Fundação recebe todos os documentos e está a organizar. Temos connosco a organizar o Museu da Fundação, pessoas que estão, nomeadamente, uma pessoa que foi ligada ao Yad Vashem e que também viveu em Curitiba, que é um amigo do Dr. Ayrton Kaufman, é um amigo dele, que está em Israel e em Lisboa, vai muitas vezes a Lisboa. Eu conheço-o pessoalmente ele está a organizar o nosso museu com o Museu de Sousa Mendes, na nossa Casa Museu, na Fundação da Casa Museu, tivemos já temos o apoio das autoridades portuguesas. O governo português está muito aberto e disponível para ajudar a Fundação, porque o governo português, nestes últimos anos, com a democracia, apelou-se à memória, a esta memória e aos direitos humanos, de maneira que houve uma mudança radical total em Portugal. E então, se por acaso tiverem material que queiram que a Fundação Aristides de Sousa Mendes guarde no seu museu, nós teremos todo o prazer em receber. É uma questão de organizarem e de nos contactarem. Podem nos contactar através do Dr. Ayrton Kaufman, certamente, que está em contacto comigo agora portanto, com o museu e com a Fundação Aristides de Sousa Mendes. E nós teremos todo o prazer em recordar e dar testemunho, dar voz, continuidade a esse passado, a essas vivências difíceis que foram causadas pela guerra de 1939-45. Faz parte da vida, tem um valor imenso todas essas recordações, sei lá, fotografias, cartas, notas, bilhetes de comboio, tudo isso será recordado com o nome da pessoa que nos facultou esses documentos, porque isso tem um valor histórico inestimável atualmente é essa, digamos, a vocação dos familiares das Aristides de Sousa Mendes de gerir esse museu. E também, como eu disse, temos a participação de historiadores de Portugal e, nomeadamente, deste senhor amigo nosso e amigo do Dr. Ayrton Kaufman. Isto é muito importante saber. Também nós realizamos, já estamos a propor e a realizar mais filmes, não é só documentários, mas também filmes de ficção. E temos, eu próprio escrevi o livro, como disse, também escrevi um livro para crianças e também já escrevi um guião para o cinema. E temos o realizador e tudo, estamos à espera de poder avançar, mas é algo que pode ser feito em breve. E, portanto, era isto que eu gostava de dizer. É realmente o que ele fez, foi excelente para a história da humanidade, porque porque nos dá a esperança de que um dia todos teremos direito às nossas vidas, aos nossos direitos humanos. Os nossos direitos humanos serão respeitados independentemente de onde venhamos ou independentemente das nossas origens ou o que quer que seja.
E, portanto, se quiserem fazer algum comentário ou fazer alguma pergunta, tenho todo o gosto em responder. Eu gostaria de saber se o Michel gostaria de falar alguma coisa. Não compreendi. Michel, você gostaria de falar alguma coisa? Está me ouvindo? Sim. Se você gostaria de falar alguma coisa, Michel. Sim, eu queria agradecer imensamente o senhor Antônio Montada, porque, como eu falei, o que o Aristides de Souza Mendes fez por nós é uma coisa incrível, entende? É uma coisa. E hoje, ouvindo ele falar que a história de Baione, né, que é a história que os meus pais passaram em Baione, e ele contou as histórias lá do consulado, etc., eu fiquei emocionado, quer dizer, fiquei muito emocionado. E, Antônio, você não sabe a satisfação que eu tenho em poder me comunicar com você, te ver, falar com você. Só posso dizer uma coisa, muito obrigado, e que o nome do seu avô vai ser sempre honrado e cada vez mais honrado pela coragem que ele teve. Entende? Acima de tudo, a coragem, entende? Numa época para ir contra a corrente, sabe? E são essas pessoas que tiram o chapéu, quem vai contra a corrente. Muito obrigado, Antônio. É isso que eu tinha que falar. Muito obrigado, Michel. Muito obrigado. Talvez pontuasse algumas palavras para a gente encerrar a nossa entrevista. Pode ser? Não compreendo. Boa noite. A gente ficaria bastante tempo aqui ouvindo a interação, né, entre essas duas gerações que nos contam essas histórias importantes e emocionantes. É um prazer estar aqui hoje. Para quem não me conhece, eu sou Carlos Reis, eu sou coordenador-geral do Museu do Holocausto de Curitiba. Hoje é um dia muito especial para o museu e para a comunidade judaica de Curitiba, do Paraná, do Brasil, da América Latina. É justamente hoje que nós celebramos os 10 anos de existência do Museu do Holocausto de Curitiba. E celebrar esses 10 anos, os quase 300 mil pessoas que já passaram pelo museu, tendo a oportunidade de ouvir, de receber em nossa cidade o senhor Antônio Moncada de Souza Mendes, e tendo a possibilidade de ouvir o senhor Michel, ouvir o senhor Sérgio, interagindo com o senhor Antônio, é uma grande emoção para todos nós. Eu quero agradecer muito ao senhor Antônio por disponibilizar esse tempo para passar alguns dias aqui conosco na nossa linda Curitiba, também ao senhor Michel Lieberman, ao senhor Sérgio Zeiger e tantas pessoas que nos acompanham aqui já no chat, no YouTube. Um pequeno comentário que eu gostaria de fazer, que realmente me emociona, é a necessidade de estarmos sempre personificando números, saindo das estatísticas e contando histórias individuais. Muito se fala sobre o número de justos, ou o número de pessoas salvas pelos justos entre as nações, mas aqui a gente tem a oportunidade de conhecer histórias individuais. Então, senhor Antônio, tem aqui uma frase que eu faço questão de transmitir ao senhor, que é justamente da filha do seu Michel, a senhora Lisa Harrington, que escreveu o seguinte: muito emocionante, senhor Antônio, eu existo por causa do seu avô. Nós falamos sobre milhares de justos e milhares de pessoas salvas, mas também seus filhos, seus netos e seus bisnetos. Não é à toa que quem salvou uma vida salvou toda a humanidade. Eu quero agradecer também a vice-cônsul de Portugal em Curitiba, a senhora Suzana Pereira, que sempre foi uma apoiadora, uma entusiasta de toda essa programação,
E também por meio do Dr. Ayrton Koechsmann, o grande mentor de todas as homenagens que vão acontecer nos próximos dias, eu quero agradecer também todas as entidades, todos que se envolveram, a Federação Israelita do Paraná, a Bnei Brit, o Instituto Bernardo Schulman, o próprio Museu do Holocausto e a nossa Keilah, a nossa comunidade judaica do Paraná. O nome do cônsul Aristides Souza Mendes, que é considerado justo, né, entre as nações, ele foi recentemente inserido no Panteão Nacional em Portugal. E eu assisti à cerimônia, e incluindo o discurso do presidente Marcelo Rebelo de Souza, que em determinado momento disse o seguinte, e eu me lembro de ter anotado isso na hora, ele escreveu: aqui entrou Aristides de Souza Mendes e aqui permanecerá até o fim dos tempos, se os tempos tiverem fim. Senhor Antônio, eu quero fazer uma última pergunta para o senhor, que é o seguinte: como é que o senhor vê esse resgate da memória do seu avô, não por parte dos museus do Holocausto, não por parte das famílias salvas, que vão sempre reverenciar o nome do seu avô, mas por parte do Estado português? É com emoção, é com sentimento de justiça? Como o senhor e a família têm reagido a essas homenagens recentes da pós-democracia em Portugal? Obrigado novamente. Tirar o mudo aqui, porque está no mudo ainda. Vamos lá. E eu gostava de dizer que a reabilitação de Aristides Souza Mendes em Portugal só foi possível quando se chegou a um regime político que o permitia, que era um regime democrático de liberdade de expressão, o que nunca aconteceu até ao ano de 74. Liberdade de expressão e de imprensa, de tudo. E esse foi o princípio para lhe dar a conhecer. Por outro lado, devo dizer que a minha família nunca desistiu de fazer justiça ao pai, aos Aristides Mendes. As minhas tias que partiram para a América no ano de 48, Joana, que nasceu em Curitiba, e a Teresinha do Menino Jesus, que nasceu em Porto Alegre, por exemplo, e sobretudo a Joana, através das cartas que ela escreveu ao Ben Gurion e às autoridades portuguesas, ainda durante a ditadura, mas sempre protestando, nomeadamente quando em 1966 o Yad Vashem reconheceu Aristides Souza Mendes na mesma altura ou no mesmo dia em que reconheceu também o famoso Wallenberg da Suécia, e foi no ano de 66, os dois foram reconhecidos ao mesmo tempo. Isto foi para os esforços que naquela altura, no ano de 66 ainda, eram esforços que pareciam não levariam a grande coisa, mas Israel também nos ajudou imenso. Quando o Estado de Israel nasceu em 48, isso foi um princípio também para que se fizesse justiça. Justiça aos justos. Portanto, o Yad Vashem veio reconhecer não só as vítimas do Holocausto, mas também os justos, os heróis do Holocausto, que fizeram com que houvesse menos justos. E por outro lado, através dessas pessoas, as famílias dos justos, como a nossa família, por exemplo, e as famílias dos outros justos, aqueles que eu conheço também, por exemplo, o filho do japonês que estava na Europa, não era e conheci-o pessoalmente, e conheço outros filhos de outros justos, e isso realmente vejo que a vontade de que haja justiça para os seus antepassados, ou pais, ou avós, é a mesma vontade. É a mesma vontade porque nós, os descendentes, sabemos que a vida na Terra não pode durar sempre. Então nós temos que dar continuidade a isso. E continuidade é através do testemunho, é através de... para evitar que estas coisas se repitam e para
prestar homenagem aos justos também, como Israel fez, mas e o povo judeu o fez e faz, e, portanto, para nós é uma obrigação. O meu pai foi uma grande pessoa no sentido de que ele me transmitiu desde muito novo, quando eu era muito pequeno, o meu pai, porque o meu pai falava todos os dias contra a injustiça. Os meus tios que foram para a América e que se bateram durante a Segunda Guerra Mundial contra o nazismo, também eles mereceram, porque eles depois continuaram nos Estados Unidos. Houve mesmo um dos meus tios que escreveu um livro nos Estados, que foi publicado, mas era um livro que foi ele próprio que pagou a edição. Depois, bom, eu sei de outros filhos que escreveram sobre os pais deles, eventualmente ligados também a esta monstruosidade que foi o Holocausto. Para nós... mas repare, quando eu vivi fora, eu vivi no Canadá, na Bélgica, durante bastantes anos, sobretudo no Canadá, mas depois quando voltei para Portugal no fim dos anos 80, depois de Portugal ter aderido no mesmo momento que Portugal aderiu à Comunidade Económica Europeia, naquela altura, hoje é a União Europeia, tudo isto permitiu que o nome dele, Aristides Sousa Mendes, e o gesto dele fosse reconhecido. Porque a herança do Estado Novo de Salazar, digamos, foi uma herança muito pesada, e por isso ainda hoje em Portugal ainda se encontram pessoas que têm problemas em reconhecer a justiça do Aristides Sousa Mendes. E Portugal, que é um país cristão, onde os valores do cristianismo, não é? O amor ao próximo, a solidariedade e tudo isso, devia estar sempre, mas Salazar, que se dizia católico e não sei o quê, portanto, cristão e tudo isso, não, portanto, foi uma... O gesto do meu avô estes reconhecimentos internacionais, sobretudo de Israel, Estados Unidos, Canadá, Brasil, Portugal, sei lá, França, Inglaterra, etc. Todos estes reconhecimentos vêm dar uma força enorme e a vontade de continuar. Eu, por mim, e com meus primos em Portugal, começámos a ir às escolas, junto dos jovens, da população, e cada vez mais os professores também, obviamente, se as escolas não quisessem, também havia esse problema. Mas o facto de haver a liberdade em Portugal, a liberdade de expressão, isso fez com que as escolas nos abrissem as portas. E hoje eu escrevi uma peça de teatro também, porque o teatro é um meio de comunicação excelente, e outros jovens, encorajei também outros jovens a fazerem peças de teatro. Fui assistir a essas peças de teatro e aprendem imenso. Mas eu pessoalmente nunca pedi o panteão, porque para mim o panteão era o céu. E quando ele morreu, o Aristides foi para o panteão no céu, certamente onde estão todos aqueles que fizeram bem uns aos outros, à humanidade, porque a humanidade somos todos nós, e somos todos nós que devemos fazer bem uns aos outros, independentemente de tudo. Mas aconteceu que uma deputada, uma senhora deputada de origem guineense, apareceu, e quando ela soube da história do Aristides Sousa Mendes, e é isto que é curioso, ela não foi uma senhora que nasceu em Portugal, ela vem de um outro país, e descobre isto sobre Portugal, e descobre também como é que os portugueses, porque eram portugueses, não era Salazar e companhia, eram portugueses, mas como é que eles maltrataram, e como é que a polícia política do tempo de Salazar maltratou o Aristides Sousa Mendes, e ela ficou revoltada, e ela, como deputada, a primeira proposta dela na Assembleia da República, na plenária, foi: Aristides Sousa Mendes merece o panteão. Quando ela diz isso, claro que merece o panteão na terra, claro que merece, só vem. Eu estava tranquilo porque ele estava no panteão no céu, mas quando aparece uma pessoa a dizer: mas ele merece o panteão na terra, então lembrei-me que ele tinha escrito, o meu avô Aristides tinha escrito em 1945, depois da guerra, uma carta ao Parlamento Português, que era um Parlamento que não tinha partidos, mas tinha apenas um movimento controlado
pelo regime, obviamente. Mas a carta que ele escreveu pedindo a anulação da sentença de Salazar, porque a sentença de Salazar era inconstitucional, aos olhos da própria Constituição de Salazar, era de tal maneira um absurdo. Ela propôs, este homem merece o Parlamento. E nessa altura, claro que merece o Parlamento. Claro! E pronto, e aí foi votada, digamos, um debate na Assembleia, e por unanimidade, todos os deputados adotaram a abertura das portas do Parlamento, não do Panteão, para Arcides de Sousa Mendes. E assim foi. Espero que seja. António, eu acho que o nosso tempo aqui está terminando. Eu gostaria de lembrar aos outros membros da nossa queima que amanhã, às 16 horas, vai haver um filme sobre a vida do Aristides Sousa Mendes na sinagoga. Precisa se inscrever no CIP, porque o número de ingressos é limitado. E às 18 horas vai ter aí, então, uma conversa ao vivo sobre o filme e outras coisas que a Keila queira perguntar, então, ao vivo para o Antônio, que vai estar conosco. Não? E nós temos, então, na segunda-feira, às 15 horas, uma cerimônia mais fechada, onde nós vamos descerrar uma placa no Museu do Holocausto, em homenagem ao Aristides Sousa Mendes, na frente de autoridades brasileiras e da vice-cônsul de Portugal. Então, eu convido a todos que quiserem e forem rápidos de se inscreverem para ver o filme amanhã na sinagoga e às 18 horas, para quem não foi ver o filme, mas ainda quiser discutir Aristides Sousa Mendes, vai ser uma conversa direta do Antônio com uma comunidade. Então, eu vou agradecer aqui, para encerrar, eu vou agradecer à Federação Israelita, vou agradecer ao Centro Israelita do Paraná, o Bnei-Brit, o Museu do Holocausto, né, aos meus colegas aqui presentes em toda a programação. Nós temos um petit comitê, então temos vários colegas presentes, cada um dando o seu melhor. Agradeço a todos e nos encontramos no filme amanhã, a todos que puderem assistir. Vai ser um prazer muito grande. Até logo, então, para todos.